Em 2018, eu fui chamada para poder divulgar este curso do Wallace Lima, que eu conheci no Encontro Holístico. O Wallace, isso já deve ter talvez uns 8, 10 anos. E há 4 anos, então, eu divulguei o curso dele e ele me chamou para fazer o curso. E eu passava naquele momento por um período extremamente difícil na minha vida. Há 4 anos eu tinha me separado e, por uma questão, não sei, de destino, eu perdi tudo. Inclusive a casa onde eu morava. E com o Wallace, tudo que eu aprendi aqui, eu deixei para trás, tudo que me fazia sofrer e resolvi andar para frente. Um ano e meio depois eu consegui comprar o meu apartamento, começando do zero. Do zero, uma coisa que me emociona demais. Hoje eu tenho um filho formado há 5 anos e uma filha que se forma no ano que vem. Sem depender de nada dos pais dele, foi com a minha força e com a minha visão para o futuro, aliando o pensamento e a emoção, que eu aprendi com o Wallace. E eu sou muito grata ao Wallace por tudo que eu aprendi e minha eterna gratidão para sempre. Ah, que lindo.